Olá, meninos! Olá, meninas! Hoje eu vou falar pra vocês a fogueira que ficou pronta. Vamos lá! Aqui. Ó, a fogueira. Então, mas não precisa ficar totalmente torrado. Não, mas o meio tá mole. Então, olha aí. Não, é o que eu tô falando, que não precisa ficar totalmente torrado e perder metade do marshmallow para no meio ficar bom. Não. Também acho. Ele tem, mas não quer. Aqui, ó, com a Lug. A Lug tem um ponto que não precisa Entendeu? ficar torrado. Ele tem